O equilíbrio entre a energia yin e a energia yang, né? Esse é o princípio básico da saúde na medicina chinesa. Então você precisa ter as duas energias equilibradas. Então nós temos, né, a energia yang e a energia yin, né, no nosso corpo, e elas estão armazenadas no rim, né, pela medicina chinesa. E nós tentamos manter esse equilíbrio. Essa energia, ela predomina de seguinte maneira, ela flui de seguinte maneira. Então, de dia, né, de manhã cedo, 6 da manhã, enquanto que está amanhecendo, enquanto que o sol está nascendo, isso significa que está começando a crescer nossa energia yang. Então, a energia yang é a energia dos movimentos, do acordar, do dia, né, das energias. Então, a energia yang, ela vai crescendo, né, de manhã, e ela vai atingir seu ponto máximo meio-dia. E ela começa a decrescer, e final do dia, né, começa a diminuir nossa energia yang, que são nossas energias de atividade, de movimento. E final do dia começa a diminuir nossas energias de movimento e começa a crescer a energia yin, que é a nossa energia do repouso. Então, quando vai anoitecendo, vai crescendo a energia yin. E a energia yin, ela vai atingir seu ponto máximo meia-noite. É quando a gente deveria estar em repouso, né? Deveria estar em repouso absoluto. E ela vai se mantendo e depois, final da noite, né, vai decrescendo a nossa energia yin e vai crescendo a energia yang quando nós fomos acordando e retornando à sua atividade diária. Então, esse é o movimento da nossa energia, né? É predominância da energia yang de dia e predominância de energia yin de noite, né? Então, também já comentei isso em outros vídeos, a gente tem que tentar respeitar essa energia, né? Ou seja, fazemos nossas atividades de dia e o repouso de noite.